This video is brought to you by G2A.com. E hoje vamos jogar aqui uns Team Skywars. Mais um, se vocês já darem o vosso like, se quer no Minecraft, G2A também, também que se quer no meu código, tivemos a entrar uma partida e eu já volto. Até já. Diga, mano! Ai, ai, olha a minha sorte, olha onde é que eu calhei, eu it's, olha para cima. Boa, depois deixo para outro. Para outro. Ih, fodeu. Olha aí, mano, está quieto, vou morrer. Mano, esse Zé tá estúpido ou o quê? Estás armado em quê, ó animal? Mano, se eu tivesse um arco, nesta altura tu estavas destruído, meu puto. Vou-te mandar a bola de neve. Vais cair lá abaixo com bola mesmo. Mano, olha essa gaja. Estás a gozar com a minha cara, só pode. Abaixo, otário. Perfeita, mano. Fogo. Vai, vai. Ainda por cima com o nome Sara. Abaixo, badalhoca. Não tenho nada contra a Sara. Só tenho bifes com uma Sara. Bife na casa de Joana. E a Joana tipo, por favor. Sabe o que é que comentaram num vídeo meu? Que eu pareço tipo que anda dread a falar, estás a ver? Mas é as convivências contigo. E assim. Tipo, dama, porque é que a tua cara está estragada? Não, estou-te a dizer, juro. Porque, tipo, eu não falo como olha o people aqui do Porto, estás a ver? Eu também? Não. Eu falo, eu às falo. Vezes, tipo, puxo uma palavra ou duas aí do Porto, tipo. Oi, se vais morrer. Queres não sair daí? Olha, eu preciso dos equipes dele. Toma. Por favor, Cláudia. Está aí, equipes. Me deixes morrer. Deixas bipolar. Estás a apanhar os equipes dele, estás a falar o quê? Estou a dizer para não seres bipolar. Ela está stress. Deu merda. Valemos. Usei blocos a mais. Oh, coitado. Oh, maninho. Oh, Manovski. Foste lá abaixo? Eu mandei-me lá abaixo. Oh, coitado, e manda-se lá abaixo. Mandei-me mesmo lá abaixo, tipo, eu andei para a ilha, tipo, para o lado, feita retardada. Está tudo. Panda Light, vamos lá ver se o Itz morre ali na próxima ilha, porque está alto o PVP. Siga, Itz. Seta. Tchau. É, vai esses gajos. Ah, dá mesmo miolo. Pois deu. Atrás de ti. Fogo. Pica bait. Erraste. Pica bait. Destróis. Destróis it. Não beijo nada com o fogo. Estou cadê falta. Oh, isso não morres mesmo. O pessoal está ali mesmo. Só morre. Oh, it's. Anda lá. Ei! Podre! Ai, eu guia. Vamos começar. Um passito para trás. Não, escolhi espada. Vocês viram isto? Eu comecei a entrar em pânico. Olha lá. Tem espada de imã. Onde? Deixa eu ver. Yes. Tá fixe, tá fixe, tá fixe. Um, dois, três. Já não morremos hoje. Também não tensionava a morrer hoje. É, também. Sabes que as pessoas tensionam a morrer também. Algumas. Algumas sim. Quem já está aqui há muito tempo. Também estava o preço certo. Hã? Também estava o preço certo. Sim.
Eu ouvi o barulho tipo, tem tipo das ofertas. Não está a ver o preço certo, mas tipo, está tipo. Está lá na televisão. Ya. Um, dois, três, siga a dar aquele passito Maria. Um, dois, três, um passito para. Isso é uma música que eu ouvi quando era miúda, vê lá. Sinto que és muito adulto agora. Sou muito adulto. Estás a mandar. Estás a queimar-se? Cláudia. Não sei, estou nesse gajo de alemão. Não tenho mais setas, está tudo. Está um gajo por baixo de nós, não sei se já reparaste. Só um? Não sei. Não sei. Ui. Ah, caiu naquele buraquinho. Morreu? Já, yeah, caiu no buraco. Está na azul, na vermelha. What? O gajo? Caiu lá abaixo. Os dois desta tima? Quer dizer, os dois não sei, eu vi um a cair, não vi o outro sequer quando estavas aí. Pois, mas está aqui outro. Não está nada. Tá. Ui. Não está nada, nem ele ao lado. Tem um player track. Olha aí, olha aí. Olha aí, boy. Tens mais bola? Não tenho setas, tens setas, tipo. Estou muito mal equipado. Tens equipes nas chess. Tens equipes nas chess em baixo, deixa-se play. Eles vêm. Fogo. O gajo morreu com dois hits, what the fuck? Ele não tem chance play top. Se calhar vamos para trás, olha lá. Yeah, combem. Olha aí, dá-me o cockpit. Espera que eu não estou aí. Estou a comer bolo. Fiz anos, estás a ver? Podes ir. E não tem seta. O gajo está-me a tentar mandar setas. Cuidado, cuidado. Tem seta, tu? Tem seta, eu! Tem. Drop. Tenho uma agora. Não, não tenho. Dropa. Ah, mas tu já tenho. Olha que ele está-me a mandar setas. Olha ele a morrer por trás, olha ele a morrer para trás. Oh sim, dá-me. Bora, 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 bora. Ainda vai aqui um gajo. Não. Tava, tava. Se morreu. Está a fazer caminho? Sim. E puta de merda. Será que eu não estou a pé de ti? Matas esse? Ei, não me acredito, boy! Morri, Cláudio. Estás tu... Ei, chegou outro. Ah, vai. Ei, que sorte. Olha atrás. Está com melhor espada que eu. Vinha a minha morte, Cláudia. Ele vai ganhar. Vai dar.
Ele vai ganhar. Pois, ele tinha melhor. Ele tinha uma espada de mim encantada. Vamos, Michael. Diga lá para nós, Vitor ali a falar com a mãe. Parece que ele não está aqui a falar ainda. Estamos na Ilha Pretas. Open chests. Isso, open chests. Tem um arco com panos dentro. Preciso de equipes, mas é. Só põe a capacete. Preciso de arcos com panos. Só capacetes, eu tenho um capacete e umas calças. Ai, é que sortudo, chupa a minha nhoca. A nhoca? Anda lá para cima, tem muito melhor visto. Até logo. Vamos a gastar setas, podíamos ir. Nem um gajo lá abaixo. Tchau, fica bem, mano. Ui! Estou vivo, Cláudia. Ele tinha God Apple. Também tinha uma. Maçãs douradas. Ai, a sorte é que isto não era ar com punch. Ai, Jesus Christos. Estás nesta ilha? Estou, mas eu levei uma seta de um gajo que ia lá abaixo. A sorte é que não era ar com punch. Aquele parece um, o tubo do Mario. É power. Não, é punch. Que cá abaixo. É power. Foda-se, então não foi este gajo. Oh, mano, que cena. Oh, mano. Diga, mano, acho que aqui estava na pausa, não sei para onde que é. Bora outra vez aqui no mapa Rainbow, a ver se não calhou para o PCS, se não calhou desta vez, não é só menos isso. E bora lá ver como é que vai correr. Hoje aqui foi assim um bocadinho mais na desconta, senão eu já tinha azeado, não é? Pronto, é isso. Estamos aqui na Buenas, uns com os outros. E se abre os chests todos, já temos chest plate para ti. Já tenho. Obrigado. Não é mesmo. Caminho por cima? Yo. Acho que é melhor. Acho que não é preciso, que eles estão a fazer caminho para nós. Anda cá a ver. Anda aqui para cima. Sobe aqui. Manchetes. Podes. Não podes. Os gajos subiram. Então, aquele não fez caminho? Não. Eu faço para ele. Não haja problema. Olha, rodas. 6-6. Beijinho, rodas. 7. Cuidado isso! Bolas! Tua sorte foi que o gajo mandou rodas de lá de cá. Bolas. Rodas. Conseguiste?
Sim, mas vou morrer. Eu disse. Perdes muita vida. Caga, não dá! Não dá! Foi não, foi. Não dá para ganhar nada hoje. Espete. Fiquem bem, manos. Se não dermos nada desta vez, foi um bocadinho mais nas escondas, não conseguimos matar ninguém, não dá. Espero que tenham gostado das feiras de falsar aqui até o próximo vídeo. Beijinhos.